falar da importância do gerenciamento do perfil de cor para uma boa qualidade da sua impressão Fine Art. Bom, ali você vê uma impressão Fine Art onde não foi feito o gerenciamento do perfil de cor. Aparentemente é uma boa impressão, mas dá para fazer muito melhor. Quer ver? Aqui já é uma impressão onde nós usamos o perfil do papel PhotoReg 308 da Hanemühle, e aí a gente vê a diferença das duas imagens. Na imagem de baixo, uma imagem cheia de cian, uma imagem completamente lavada, sem vida, e a imagem de cima, os tons muito mais vivos, mais quentes, uma imagem bem mais potente e com cores muito mais vibrantes. Esse é o tipo de diferença que você consegue ter num gerenciamento de cor mais eficiente. Então, solicite, procure um estúdio que gerencie os perfis de cor para que você possa ter sempre o melhor resultado na sua impressão Fine Art. Se você achou esse conteúdo relevante, compartilhe com seus amigos que gostam de fotografia e até a próxima dica de impressão Fine Art.